something. Este é o prédio que vamos visitar. É o prédio do museu. E cuja inauguração nós estivemos no ano atrasado, em novembro, com o aniversário da Saibaba. Fala pure la tua lingua. Este é o legítimo advogado de Roma, que é nosso amigo desde 88. Eu já estou contente de saber que ele está aqui. Muito, uma pessoa muito carinhosa. Shri Ganesha é a divindade que o hindu busca e, sim, e ela se entrega porque ela remove os obstáculos do caminho da realização. Figueira está um altar de devoção dos shivaítas. Vemos diversos shivalingas. Para Shri Ganesha, vemos um devoto brasileiro fazendo uma circunambulação, dando voltas ao altar, o nosso querido Humberto. São escolares que estão subindo para visitar o museu.
Senão você não vai aparecer. Outra parte onde nasceu e ainda hoje vive, Sátia Saibaba. Primeiro templo construído para abrigar Saibaba e seus devotos. Uma cena típica indiana não dá. Olha, vocês se perderam. Vocês se perderam. Tá lá, tira. Nem volta mais na frente. Maria. Desculpa. Vai, cá. Não, aí você vai sair. Tira rápido! Não, agora já passou. Tirei com aquela calcinha dele. Não, não. Vem, bem.
neste lugar, nasceu Sri Sathya Sai Baba, a 23 de novembro de 1926. Aqui era o lar dos Rajus, dos pais. Foi daqui que ele se deslocou daqui para o seu primeiro bandido. Foi mandada construir por Sai Baba para seus muitos devotos muçulmanos, muçulmanos. Aqui se adora Alá. Dentro do templo hindu, cantava para Jesus simultaneamente. Aqui da mesquita se cantava para Alá. Os sons se misturavam. Sônia, entrega pra ela. Entrega pra ela. Olha! Quer tirar desse pequenininho? Pode tirar até o final, é mais grande. Aí quando você tira mais uma, não é? Que nem foi isso. Coloca até um. Manchela até. Agora, mano. Ei! Essa saiu ótima. Será? Agora pega, Ana. Agora, Sana. Alô, Sara. Ele já vai na porta de escutar. Vou. Vai, Nani. Ana dela levando o vídeo.
வரல அட நூரா ஓம் தர்ஷேனாபிக்மணந்த்வாபனசம்ருதாத்மபரிஷே ஓம் Aqui é seu domicílio. Aqui tá, sai mais. Visitando. Eu tô entendendo. Da área educacional. A Luísa soltando de um rickshaw. Pulando. É o estádio das vacas. Naturalmente para fornecer muito leite para toda a comunidade do ar. É toda forma de vida. Já está preparada, Pedrinho? Sua máquina está preparada? Já está. A ânsia da divindade foi toda como um vaqueirinho. Aí Gopala, Jagadodhara, Sai Nandalala, Jagatpate Hari, Sai Gopala, Jagadodhara, Sai Nandalala, Pate Krishna Gopala, Madhura Madhura He, Gana Vilola, Madhura Madhura He, Gana Vilola,
jagadodhara sai nandalala jagadodhara sai nandalala lala jai jai gopala sai nandalala jai jai gopala sai nandalala jai jai gopala sai nandalala começa o contexto da sua nossa barra. Do outro lado, a rua movimentada. Aqui tem um Sarva Dharma.
as mulheres plantando as mudas no rosal. Onde vai ser plantado no rosal? Este é o prédio, primeiro, é o prédio do museu e outro da administração. E agora, a enorme estátua de Hanuman, que domina o estádio. É encantador. É a presença de Deus. Aí está a nossa Luísa. Soninha se delicia com o frescor do rio de Chitawatri, o mesmo com nossa irmã Derenice. A distância nós vemos a caixa d'água que abastece o ashram. Beleza comovente, a irrigação, o campo de arroz, as montanhas à distância, essas andorinhas inquietas,
Tudo aqui fala de Deus. Lá no alto nós vemos... a irrigação. A bandeira no templo indica a vitória de Deus. Lá mais alto, na caixa d'água que abastece o astro. Aqui vai terminando nosso passeio ao longo do leito do rio Chitawatre. Então, ao longo do rio Chitawatre, naturalmente, alguns agregados vão chegando. Eles gostam muito de serem fotografados. Sairão. Janeiro, quando acontecem os jogos estudantis. É uma festividade de muito brilho, de muitas cores.
As mulheres ficam colocadas no lugar privilegiado para ver. Aqui está representada a religião muçulmana. Não há nenhuma figura humana. Aqui, nós podemos assistir isso. Ali está. Este carro ali se encontra saipado, provavelmente. Lá está. Os devotos fazem uma salva de palmas. Representa naturalmente o Rio Ganges. O Ganges aguarda atrás dele. Todos são estudantes. Must not be attached to the world. In Bhagwan's own world, hands inside the head in the forest. The lotus responds only to the rising of the sun. It is devoted to the sun. Six steps, devotion, detachment, and divinity. As the lotus, the march past is being led by the students of Sri Satyasai Higher Secondary School, Prashanthi Nilayam. The students of the primary section of the Higher Secondary School are now
Riverside High Secondary School, senior section. Thank you.
It can go straight into every plane. What you see in the air are some bird hang gliders. Three hang gliders, single-seater and twin-seater.
Thank you.
trespass against us. Do not bring us to the test, but deliver us from all that is good. Goddess Yelamma for protection.